Aos 19 anos, Jonathan ganha a vida fazendo bicos de servente. Mora sozinho em uma das regiões mais pobres do Distrito Federal, a cidade estrutural, depois da família não se adaptar à realidade dura da região e voltar para Minas Gerais. Nas aulas de violão, ele encontra seus momentos de paz e tranquilidade. Violão faz parte da vida de qualquer pessoa, músicas também, né? No caso, é Tentador de Ilusões. A música também trouxe paz para Gabriel. Ele, que hoje é professor, conta que resolveu aprender a tocar um instrumento depois de perder a mãe. Ela foi assassinada e daí eu comecei, né, a me querer se apegar em alguma coisa. O que eu me apeguei foi à música. Todas as vezes eu falo para eles que eu acredito neles, porque eu acredito que o Centro de Juventude, ele não é só um lugar para a gente se reunir, mas é um lugar literalmente para reinventar novas histórias, para a gente se recriar. Os dois jovens fazem parte de um projeto que muda a realidade da comunidade carente na estrutural. O Centro da Juventude atende mais de 300 jovens de 15 a 29 anos e oferece diversas oficinas gratuitas. E é uma forma de trazer eles para aqui, ficar com a gente, fazendo essas oficinas, os cursos, tirar um pouco da vulnerabilidade também, né? São iniciativas como esta aqui do Centro de Juventude da Estrutural que o governo federal quer incentivar em todo o país. Por isso, reativou o Plano Juventude Viva. A ideia é garantir direitos básicos aos jovens, sobretudo aos negros, maiores vítimas da violência no Brasil. Mais de 318 mil jovens foram assassinados no Brasil entre 2005 e 2015. A cada 100 pessoas assassinadas no país, 71 são negras. De acordo com informações do Atlas da Violência de 2017, os negros possuem chances 23,5% maiores de serem assassinados em relação a brasileiros de outras raças. Ter alternativas, ter políticas públicas que modifiquem essa realidade é uma grande prioridade, porque para a nossa sociedade isso é uma grande prioridade. Esse plano Juventude Viva já nasce com uma política eficaz, uma política pronta, uma política de fato de enfrentamento e com resultados a serem colhidos.